Boa tarde a todas e todos. Inicia-se o expediente inicial. Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor deputado Luiz Paulo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhora presidente, deputada Marta Rocha, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 76ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 16 horas e 10 minutos. Senhora presidente, a senhora me permite, antes de eu fazer uso da palavra, fazer um pequeno comentário? Só um minutinho, por favor. Líder, aprovada a ata, passa seu expediente inicial. O comentário, antes, porém, deputado Luiz Paulo. Senhora presidente, é para observar o nosso quadro de presenças consta de 6 pessoas. Com a Vossa Excelência. 7. Passa a ser 7. Os trabalhos no Parlamento, a partir que inicia-se com o expediente inicial, necessita de 1/10 das presenças. São 70 deputados. 1/10 de 70 são 7. Tem o quórum suficiente. Eu só estou alertando, porque se Vossa Excelência não tivesse a diligência de descer, eu ia. Claro, depois o presidente toma as providências que ele achar devido e dizer que não pode ter sessão, porque não tinha o quórum para abrir os trabalhos. Eu só alertando, porque só dia 13, dia 16, que começa a campanha. Aí. Só comunicando a Vossa Excelência. Se me permite uma observação, há muito tempo que tem poucas pessoas em plenário, então, mas a gente estaremos aqui a partir do dia 16, com certeza, deputado Luiz Paulo. Hoje e sempre. Quanto à senhora, não tenho a menor dúvida. Mas como o trabalho é híbrido, nem de forma remota, né, deputado? Sim. Bom. Dada a palavra ao deputado Luiz Paulo para a sua manifestação, Vossa Excelência tem 10 minutos. Senhora presidente, deputada Marta Rocha, eu fico até, senhora presidente, olhando para o futuro, com Vossa Excelência nessa cadeira, e começo até a ficar animado. Animado. Mas o tempo é soberano. Senhoras e senhores telespectadores que nos assistem na TV Alerge, senhoras e senhores deputados que nos assistem de forma remota, senhora intérprete da linguagem de Libras, que leva a nossa voz aos deficientes auditivos. Senhora presidente, conforme foi noticiado pela imprensa televisada, um ex-assessor do meu gabinete me procurou em dezembro de 21, né, e combinamos que ele seria exonerado do meu gabinete. Exonerado em dezembro de 21. Entretanto, ele tinha férias regulamentares para serem tiradas. E aí ficou aquecido, que ele tiraria as férias e após eu faria a exoneração. E ele foi exonerado do gabinete em 13 de abril de 2022, exatamente após ele ter gozado 3 férias regulamentares. E somente agora, pelo noticiário jornalístico,
exatamente na quinta-feira da semana passada, é que eu vim a saber que o mesmo estava numa lista oculta da CEPERJ, lista que desconhecíamos, e também fato, como disse na quinta-feira passada, que eu não tive nenhuma ciência, porque não há nenhuma hipótese, com a experiência que tenho, e por ser funcionário público, de sugerir que alguém vá para qualquer lugar no exercício de duas funções públicas. Duas funções públicas só podem existir quando as regras de acumulação são claras. Não neste caso de cargos em comissões, que não está na regra das acumulações. Mas, senhora presidente, a senhora é testemunha. Mesmo que esta contratação fosse totalmente legal, totalmente transparente, e não o foro, e eu tivesse sido comunicado, eu reprovaria com veemência tal ideia, visto que sou um deputado de oposição. E só por quê? Porque discordo profundamente dos rumos que estão sendo seguidos pelo governo do Estado. E dessa total discordância associa-se esse grande escândalo, que é o escândalo da CEPERJ. Dito isso, senhora presidente, eu continuarei agindo como sempre fiz, denunciando todos os atos irregulares, porque compete, como venho dizendo, compete ao Parlamento Fluminense, associado com o Tribunal de Contas e o próprio Ministério Público, fazer o controle externo da administração pública estadual. Por isso, é fundamental que as investigações continuem, as auditorias do Tribunal de Contas e as investigações do Ministério Público, como as próprias investigações e questões e requerimentos que estamos fazendo aqui no âmbito da Assembleia Legislativa, pelas comissões que trabalhamos. Porque todos os desvios de conduta, todos sem exceção, que vêm ocorrendo, tem que ser apurado e divulgado para que eles cessem. E, além do mais, nessa área do desvio de dinheiro público, da corrupção, da improbidade, não pode ficar pedra sobre pedra. Doa a quem doer. Então, senhora presidente, essa é a primeira parte. Acho que seria necessário, já que são as matérias são insistentes, na maioria das vezes também não nos dão voz para respondê-las no momento que vão ao ar, é necessário que eu esclareça essas questões no Parlamento Fluminense. Mas, além disso, senhora presidente, eu queria tratar de um segundo tema que até conversei com a senhora no dia de ontem. Se o deputado Marquinho puder deixar a deputada presidente me dar atenção, eu agradeço ao deputado Marquinho. Muito obrigado, deputado. Mas, deputada Marta Rocha, é que eu tratei de um assunto com Vossa Excelência no dia de ontem e lhe falei um número errado. E eu preciso corrigi-lo, porque na próxima pauta da nossa reunião de tributação eu vou solicitar
submeter, né, uma solicitação de auditoria. De respeito às compras de livros na SEDUC, a aquisição de obras pedagógicas como recursos de apoio pedagógico destinado ao desenvolvimento de projeto de letramento matemático, esse é o segundo contrato, e o terceiro de aquisição de kit de material didático com foco na preparação para o Enem do ensino médio. Então, são três grandes contratos. O da aquisição pedagógica, das obras pedagógicas, arredondando, é uma despesa empenhada de 19,5 bilhões de reais, dos quais já foram liquidados e pagos 16,7. Da aquisição de livros, e por aí eu cometi o erro, eu disse a Vossa Excelência que estava quase na casa dos 500 milhões. Não é. Está na casa dos 119,2 milhões, dos quais 95 milhões já foram liquidados e também os mesmos nos 95 milhões pagos. E a aquisição do kit material didático para o Enem, e aí eu estranho, é 200 milhões, mais que o do livro, dos quais já foram liquidados 144,6 e também pagos 144,6. Aí, quando eu somo todas as despesas empenhadas, que no fundo é tudo aquisição de material didático, não vai a 500 milhões, mas vai, o número é bastante significativo, a 338,9 milhões, dos quais 256,4 já foram liquidados e pagos. E quais foram as fontes de recurso? O das obras pedagógicas, a fonte de recurso é a 215, transferência do Fundeb. A aquisição dos livros, a fonte de recurso é 100, tesouro. E a fonte da aquisição do kit de material, que é a maior, de 200 milhões, a fonte também é tesouro, fonte 100. Então, o que estou querendo dizer é que está tudo lançado nas fontes que se somarão às despesas de pessoal e outras para justificar os 25% de gastos em educação em consonância com a Constituição. Então, estou só chamando a atenção e queria fazer em público, né, porque a gente vai ser objeto de reunião, dos números reais tirados hoje do CIAF. Muito obrigado, senhora presidente. Agradecendo ao deputado Luiz Paulo, não havendo mais orador inscrito, encerra-se o expediente inicial. Boa tarde.